Fala, meus amigos do canal, quem tá falando com vocês é o Rony Louco do canal das Caçadas. Bem-vindos a mais um vídeo. Bem, galera, vamos aí, vou mostrar para vocês a minha aquisição, um dos melhores portáteis que eu tenho. Na verdade, é o melhor portátil que eu tenho. Esse aqui eu comprei lá na Banggood, chegou em 30 dias, tá? Trata-se do Amber Mic, modelo RG350. Cara, ele é muito potente. Vem uma caixa assim muito bacana. Vamos aproveitar aí a Black Friday, né, pessoal? Tem muitas coisas boas aí nesses sites chineses. Isso aqui é um dos portáteis que com certeza vai valer a pena. Vou mostrar para vocês, tá? Eu acabei jogando aí algumas horas para testar e fazer um unboxing com vocês. Na caixinha, vou fazer um unboxing bem rápido, tá? Não vai ser nada muito demorado, não. Ele tem 3,5 de polegadas na tela. O painel é IPS, vou explicar o que que é também. Ele tem 1 GHz de processador, DDR2, 512, e o restante que tá encobrindo aqui. Bem, pessoal, ele tem 16 GB de memória também interna, muito show de bola, tá? Caixa bem clean. Ele é o modelo Black. É, isso mesmo. Tem várias cores também, pessoal, lá no site. Lembrando que o link para você adquirir estará no primeiro comentário também fixado e no primeiro link aí na descrição, tá? Se quiser dar uma moral aqui pro canal, é só comprar pelo link que eu tenho lá afiliação com eles, tá bom? Então é isso aí, galera. Vou mostrar para vocês. Vamos ligar o aparelho. O que que vem no aparelho? O que que vem na caixa do aparelho? Um cabo tipo C para você ligar o portátil. Vem aqui um manual bem simples para você passar os jogos para memória interna, que não é nada muito difícil, não é nada muito difícil. E o manual em si do aparelho. São dois tipos de manuais. Tá, beleza, pessoal? Não vou mostrar muito, quero mostrar ele em ação. Vou falar para vocês por que que eu acho esse portátil da China o melhor que eu tenho aqui, tá? Que eu já comprei vários. E eu tô falando com certeza que esse aqui é diferente. Beleza? Então ele primeiramente vem muito bem embalado. Tem várias cores, tá, pessoal? Vou mostrar para vocês aí, ó, tá passando. Tem uma cor meio metálica e uma cor preta também, mas é outro tipo de preto, não é esse aqui não. É um preto diferente, tá beleza? Ele é mais, digamos que ele é translúcido. Mas eu acabei pedindo esse aqui. Como é que ele é? Primeiro lugar, bem grande. Olha a empunhadura dele, muito boa. Tem quatro botões aqui em cima: LR, L1, L2, R1, R2, USB 2, que você carrega com o cabo, tá? Aqui é entrada de AV ou fone de ouvido, o HDMI, que é o micro, ou é mini HDMI, e aqui é para você ligar quando você quiser transmitir para o seu PC e colocar os jogos nele, beleza? Na parte de baixo, o alto-falante, as duas saídas de alto-falante, aqui, tá? O botão que liga e desliga, a entrada para cartão de memória, o reset e o volume. Tá bom, pessoal? A traseira dele também, AmberLink RG350. Então vamos ligar o aparelho. Tá na posição que vocês consigam ver. Assim, acredito que vocês conseguem ver tranquilo. Então, pessoal, você navega com os botões de cima, tá? Esquerda, direita. Então, pessoal, aqui nessa posição dá para ver um pouco melhor. Então vamos lá. Primeira coisa que eu achei bacana nesse aparelho: vem com vários jogos muito legais. O primeiro aqui são os games que estão instalados no próprio videogame, tá? Tem alguns aqui, pessoal. Tem The King of Fighters. Tem Street of Rage Remake. Eu preciso mostrar isso para vocês. Eu testei, joguei bastante. Tem Quake 2. Vai dar uma olhada nisso aqui.
Você aperta o botão A, os botões muito fáceis de você mexer. Sega Enterprise, jogo feito por fãs, tá? É uma homebrew. Volume muito alto. Galera, é bem alto mesmo. Vou até baixar um pouquinho o volume. Com certeza um dos pontos altos que o volume é bem alto. E esse jogo já vem instalado, tá, galera? Eu não coloquei nenhum jogo, porque eu quero que vocês analisem aí, porque vai chegar sim pra vocês comprando, tá? Aproveitem aí o link com o desconto na parte de baixo, que vai valer a pena, tá? Você compra aí na Banggood, mas compra, se você realmente comprar, compra nesse link aí, na parte, no primeiro link fixado. Isso aqui é uma compilação de dos três Streets of Rage, feito por fã, como eu falei pra vocês. Tá muito, muito bem feito. Vamos lá, dos games, vamos testar um outro aqui. Tem até Sonic também, tem um The King of Fighters também aqui. Vou botar esse The King of Fighters, rápido. Vou testar vários jogos, mas de uma forma bem rápida para o vídeo não ficar muito longo, tá, galera? Você pode colocar jogos no cartão de memória, e com o cartão de memória você move para a memória do aparelho, que são 16 GB. Ele é muito... Os analógicos são muito, muito bem feitos. Joguei algumas horas, tá? E ele funciona alguns jogos que alguns modelos anteriores não funcionavam, tá? Então, ó, The King of Fighter. Tranquilão. Muito legal, pessoal. Tranquilão. Tem dois analógicos na esquerda e na direita. Tem uns modelos novos que o analógico é aqui embaixo e a cruzinha aqui em cima. Não me incomodou esse modelo aqui, que não é muito novo, tá? Esse modelo é do ano passado, mas atende bem aí, você que quer jogar os jogos clássicos. Então esses aqui, pessoal, são todos os jogos que estão gravados, mas não são emulação, tá? Isso aqui é outro tipo de coisa. São jogos instalados, como se fossem jogos em PC. Estão instalados aqui. Então na aba emulação, aí você tem MAME, você tem DOS, tem emuladores aqui que não tem jogos. Tá, então esse não tem jogos, esse portátil não tem jogo. Aqui é de arcade, tá? De FBA, é arcade. Game Boy clássico, Game Boy Advance, Game Boy Color. Nintendinho, esse aqui é Genesis, mas é do Master System. Super Nintendo, né? Eu não vou testar tanto Super Nintendo e Mega Drive, vou testar um jogo de cada. Vamos lá no Super Nintendo, quero mostrar pra vocês um jogo que funciona tranquilamente. Ó a lista de jogos, pessoal, ó. A lista de jogos, 270. Tem alguns portáteis, pessoal, alguns modelos que não funcionam. Nenhum desses aqui, o que eu tenho aqui em casa, funcionava esse jogo aqui, ó. Super Mario Yoshi's Island. Tem Mario RPG, tem todos os Donkey Kongs, tá? Então vou testar o que é mais problemático, que era o Super Mario Yoshi's Island. Aumentei o volume. Tinha um problema de frame skip. Tinha um problema de travamento. Esse é um jogo que tem chip especial, original, né? Do cartucho. Então tem alguns emuladores que realmente não funcionam. E esse aqui tá beleza. Vou botar lá no jogo. Rodando de boa, tá vendo? O aparelho salva o progresso, tá, galera? Tem save state, tudo normal. Igual emulador. A música, ó, tranquilão. Pode ser que eu corte aqui o vídeo, porque essa abertura ela é bem, bem comprida.
funcionando direitinho, galera. Esse é um jogo problemático, como eu falei pra vocês. Não tem atraso nenhum na gameplay, né? A latência, não tem nada disso. Vou botar na fase rápida aqui. Vamos testar outro aparelho, outro emulador, outra aplicação. Vou aumentar um pouquinho o som para vocês verem. Roda em 60 fps, tá, pessoal? 60 fps. Sobre a tela que eu queria falar para vocês, o painel IPS é o seguinte, você pode jogar... Deixa eu diminuir o volume. O painel IPS é o seguinte, você joga de frente, mas quem está do seu lado, ó, quem está do seu lado, se for observar o jogo que você está jogando, não tem distorção, tá? E seu painel IPS, ele não deixa a tela ficar preta. Se você observar os painéis antigamente, até de TV, de TV LED ou de LCD, se você ficasse nessa posição, você não conseguiria ver a tela. Tá? E o painel IPS, além de ressaltar as cores melhores, você consegue jogar num ângulo diferente. A verdade é essa. O ângulo é esse. O ângulo é diferente. Você pode jogar assim, tranquila. Tá? Assim... Esse é o painel IPS. Hoje acaba sendo padrão, mas antigamente não. Era alguma coisa bem, bem cara nas TVs da época. Vamos testar aqui com vocês outra coisa. Tem essa placa aqui também, ó, de arcade. Que é como se fosse chip especial, digamos. Grosseiramente falando. Vou mostrar pra vocês esse emulador. Ó, o emulador, como é que fica? Roda tudo liso. O legal é que fica mostrando qual é o jogo. Tá, pessoal? Muito legal. Sunset Riders. Vou botar o Sunset Riders de arcade. Simplesmente sensacional. Vou botar só pra ouvir a musiquinha. Tem Street Fighter Alpha. É a seleção dos melhores, tá, pessoal? É isso aí, galera. Como eu amo esse jogo. Esse aqui tem que dar reset. Esse já é um emulador que tem que dar reset. Vamos testar outro, pessoal. Então, o arcade tá funcionando. Esse aqui, pessoal, é do Neo Geo Pocket, tá? PC Engine. Game Boy Advanced, Mega Drive, aqui é Master System e NES. Funciona tranquilo, tá, pessoal? Vou botar um joguinho aqui. Eu tenho que colocar jogo pesado, cara. Rockman 6, Rockman 5. Isso aqui é do PlayStation, tá? Roda tranquilo, você pode colocar as ROMs. Um ponto negativo, para você não dizer assim, ah, não tem ponto negativo nesse portátil. Cara, o ponto negativo que eu posso ver, eu acho que ele esquenta demais. E já tá bem, bem quente aqui, mas ele não chega a resetar, nada disso. E também eu não gostei que esse sistema aqui de você transmitir para televisão, por cabo, analógico ou HDMI, ele não tá funcionando nessa atualização desse portátil, tá? Lembrando que esse portátil é do ano passado. Tem o RG351, que tá bem mais caro que esse, tá? Provavelmente deve funcionar para você transmitir para televisão via cabo. Eu até tenho esse cabo aqui, ó. Olha só, pessoal, até tenho esse cabo, você coloca aqui, ó. Até tenho ele. Olha. E você joga na televisão. Eu tenho esse cabo guardado. Mas não funciona porque é questão de software, tá bom? Tem que atualizar. Mas nesse daqui não tem esse suporte. Então o jogo tá rodando liso, ó, pessoal. Mega Man. Todo em japonês, né? Você vai e coloca seus jogos, Resident Evil. Vai rodar tudo, pessoal. Os analógicos são bem gostosinhos de jogar. Tem L3, R3 também. O direcional é muito macio e muito eficiente. Tá, vamos botar aqui no jogo logo.
Tem jogo que automaticamente você tem que jogar aqui com a cruzinha, que não funciona analógico. Tranquilão, pessoal. Nintendinho roda tranquilo. Esse portátil aqui chinês não funciona. Tá, não tem, não é que não funciona, ele não tem ROMs nele. O PC Engine não tem ROMs, tá? Neo Geo tem ROMs, o MAME funciona. Vamos testar o Mega Drive aqui. Sonic 2, né? Sonic 2. Sempre gosto de testar o Sonic 2. Porque ele é padrão, né? Ele é... Dá pra você escutar a trilha sonora bem característica do Mega Drive. Se trata do melhor Sonic que tem, é o Sonic 2, né? Eu sempre testo o Sonic 2. Vamos lá, pessoal. Volume bem alto mesmo. Cara, e 60 FPS, né, pessoal? Uma telinha bem... Não é uma tela pequena. Tranquilo. Se eu fosse colocar um argumento para vocês comprar esse portátil, pessoal, seria o preço, que tá bem mais em conta, tá? Em relação ao ano passado, ele tá bem mais barato. E em segundo lugar, ele roda quase tudo tranquilamente. Tem uma boa memória interna, 16 GB, para você colocar o que você quiser. Cara, são 16 GB, pessoal. 16 GB de espaço. Aí você pode perguntar assim: "Ah, mas isso é melhor do que um PSP?" Não é melhor do que um PSP pelo fato de não rodar PSP. Então, mas se ele rodasse PSP, ele seria melhor do que o PSP. Ele não tá rodando PSP. Tem um bom preço, você pode colocar outros aplicativos, o Street of Rage ali, Remake, né, que vocês viram. Você pode colocar outros jogos, tem Doom, tem Quake, tem muitos jogos, pessoal, que eu não testei, porque o vídeo ia ficar muito, muito longo, tá bom? Essa é a minha review, espero que vocês tenham gostado, vou deixar algumas imagens do próximo jogo aqui, vocês vão analisando aí, tá, beleza? Quem quiser dar uma moral, comprar o portátil no site Banggood pelo link, eu agradeço por estar ajudando o canal. Tranquilão, pessoal? Vou botar aqui agora o próximo jogo. Olha o DK, pessoal.